Mijn naam is Steve Scalona, ik ben 33 jaar in die edad, met de Head of Club Development naar AVB. Club Development is een van de pijlers van groot voetbal. Qua mij is het een pijler heel belangrijk, want uiteindelijk is het een 10-jarige club. Qua meta is het een 10-jarige voetbal in general in Roma. Als je wilt kijken, voetbal is het een club. Als je club is meer sport, está bom organizar para me ser assim né e agora não tenho meu guia para muito não que tá vai praticar futebol a lo qual não está assim no clube não está foral guia não tem processo para desenvolver na mes passo tour clube não aqui na Aruba está organizar acaba, pero nos por organizar hopi mais meu. Então, em Ananga nós temos para ajudar o clube a organizar mais melhor. Dia, por exemplo, que nós estamos a seguir a parte estrutura de uma organização, de um clube. Então, em Ananga nós estamos dando algum workshop na bestuursleden na o clube, para assim, não ter uma vista também como para organizar para um melhor nível. Mas não só voluntário é muito importante de uma organização, fora o clube que está na Aruba, tem muitas coisas que estão guardando assim para um clube poder. Então, voluntário é muito importante. Então, não nos que ajuda o clube, chega a mais voluntários, porque mais voluntários sei que mesmo com o clube por guardar organizar muito mais melhor. E aqui está o mais tempo de a pessoa encarregada de organização mesmo. E o curso que nós temos tocando o Club Development é algo assim essencial, que, na verdade, é algo que leva mais no Club de Hopi Tempo, mas que o Club Development, o curso, vai ter mais dito em dia, então, para é também um tipo de reflexão, de uma mesma organização. Então, para também um ponto muito importante que vou por melhorar. Então, para em grande parte está para o clube por desenvolver mais melhor, para por crescer e por ter esse voluntário, não? Para tomar certa responsabilidade no clube, para fazer o trabalho mais fácil e que é por encaminhar o clube mais melhor. Algo seguro que ajuda nós o clube no Club Development é a pergunta que está para o clube deep. Então, para Eu vou fazer um paraquete rato, então vou analisar a verdade, como vou parar como clube, onde vou quebrar, então vou ver o que está acontecendo com o meu turma para lograr isso aí. Se não sou bom, muito não é chiquito que vou estar dentro de um clube, que é de muito não é de 4 anos, 5 anos, que é muito muito importante para um clube estar bom organizar. Mas o que eu quero bereikar é muito de 4 anos para não, uiteindelijk, stroomdoor dentro da categoria de um clube. Então, a main part, vamos dizer assim, qual está, eigenlijk, um como mais importante, está a parte de jeugd. Que é menos, se nós começamos a parte de U3 vai arriba, e não, não vou desenvolver muito mais parte de futebol, mas também parte social. Que men, e não também nós que chega com o Club Development, passou bom, que vai guiar de futebol só, mas também é parte social, onde nós que chega com o clube.